Porta-luvas do Gol fazendo barulho resolvido. Pode ser que resolva para outros aí da linha Volkswagen também. Quando andava com o carro fazia vibração, acho que batia tudo. O problema tá aqui, ó. Essas duas pecinhas aqui, ó. Essa aqui e aquela ali. Tem um parafusinho escondido ali dentro, embaixo da borracha. Então, para resolver, precisa de uma chave Torx. Essa chavinha, tamanho T15. Só colocar ali dentro, encaixar e frouxar. Daí tem que ir soltando aos poucos até ela dar a altura correta para encostar aqui, ó, e parar de vibrar. Tava uma barulheira. Agora resolvido.